Caio Monteiro. Chega, Caio, solta o som, DJ. Maravilhoso. Aqui é algo mais. Last night I dreamt of San Pedro. Just like an evergreen, a new song. Younger in eyes like a desert. We all think like us today, not far away. Tropical yellow breeze. On the tree while you're free. This is where I love to be. Love is love. Tô recebendo os meus amigos, meus amores, minhas amigas. Caio, maravilhoso sempre receber os nossos amigos. Oi, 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 oi. Ei, 4 anos, né, consecutivo aqui no seu aniversário. Sim. É um prazer sempre pra mim. É. É uma honra. Você não pode faltar. Obrigado. Sem parar pra eu receber você, tá? Mais uma vez, meu amigo, Deus te abençoe muito. Caio Monteiro, eu adoro seu trabalho, adoro você.